Salve, galerinha! E aí, pessoal? Como vocês estão nessa noite incrível de sabadão? Boa noite aí pro Emerson, pra Mia, pra Belle e Delfine. Dado, Draudi, Ed, Alejandro, Greg, Daniel, João, que tinha passado aí antes. E mais alguma outra pessoa que tinha passado antes também, não lembro o nome, não sei se era o cabeludo ou se era o menor. Um dos dois passaram aí, tinha deixado oi pra mim também. Salve, salve, Rafael, boa noite. Boa noite, geral, tô chegando aí. Muito obrigada a todo mundo pela presença, gente. Vocês são topzeiro, hein? Bora lá, galera, pra mais uma livezinha aqui de Alice Leite pra vocês, galera. Ei, cabeludo, salve. Como é que vocês estão? Vocês estão de boas? Deixa eu limpar meu óculos aqui pra eu enxergar vocês melhor, porque meu óculos tá um pouquinho sujinho. Gente, amanhã tem a live de Alice o Leite de novo, tá? E eu já liberei pra vocês a agenda da semana que vai vir agora. A gente vai estar fazendo live uma vez na semana, uma vez no dia, quer dizer, né? E cada dia vai ser um jogo. Eu vou tentar ficar mais de 4 horas jogando o jogo ali. A gente vai começar às 9 da noite. Vamos até a próxima das 2 horas da manhã. Já tinha... Quem é, Rafael? Esse jogo aqui? Faz tempão que jogando esse jogo aqui. Deve ser Jurinho, Mega of War, olha isso, olha a ousadia, caralho. Olha a ousadia desse menino, cara. E aí, maninho, suavidade. Então, gente, aí eu vou estar fazendo live um dia na semana pra vocês, já liberei a agenda pra vocês, tá bom? E vamos lá, porque vocês não podem parar, né, galera? Eu só vou dar uma pausa de uma semana, fazendo live um dia só. Pra poder descansar e organizar uns bagulho que eu preciso organizar, gente. Eu não tô tendo muito tempo de organizar algumas coisas, tanto na vida pessoal quanto no canal. Então, eu vou precisar de um tempinho. Salve, Rafael Bull. E aí, salve, Seijurinho. Que suavidade no Doritos com limonada.
Sério? Tá tomando agora Doritos com limonada? Eita, Lele! Deixa eu ligar o ventilador aqui que eu tô quase desmaiando já. Gente, achei que eu não conseguia fazer live pra vocês, porque começou a chover aqui. Cara, eu achei que ia cair o mundo, sério. Achei que ia cair o mundo aqui. Chuvão, chuvão. E agora que deu uma pausa na chuva. Sério. Salve, Gustavo. E aí, mano? Suavidade, bem-vindo. Gente, o áudio tá legal pra vocês, hein? O áudio tá legalzinho? Bebo o suco com um salgadinho, mas não misturado. Bebo suco e como salgadinho, mas não misturado, entendi. Pois é, Alejandro, eu achei que não ia conseguir abrir a live, porque acabou de cair um chuvão aqui, tipo, raio, trovões, ventania, vaca voando. Mas graças a Deus não coisou. Não precisei ficar achando que ia ficar sem. Eu posso falar sobre o jogo? Esse jogo é um jogo de terror, né? Um jogo de alienígena. E a gente já tá jogando ele já faz um tempinho já aqui no canal. Já tem mais de um mês que tô jogando ele. É um jogo meio compridinho mesmo. E a gente tem. É um jogo de suspense, muito suspense. Salve, legado dos filósofos! Ai, legado, é incrível. Vim por meio desse informar que estou aqui para ver os rages e gritos. Então você está no lugar exato, na live exata, com o jogo exato. Porque esse é o jogo. Esse é o jogo da rage e dos gritos. Bem-vindo. Áudio nível Meg of War, qualidade top. Meu Deus! Nem fala em chuva, Meg, sai pra lá, chuva. Pois é, sai pra lá, chuva. Ei, travou já no começo? É sério? Aí? Travou? Travou? Tá travado? E também te lembrar de jogar DLC The Last of Us e me ajudar a testar a placa da minha captura. Ô, legado, coitado de você, cara, sério. Ô, legado, meu Deus. Ai, legado, que vergonha, cara. Vai fazer 2 semanas já que eu tô falando que vou te ajudar com a placa de captura. Mas o que você quer testar? Fala pra mim. Você já conectou no seu PC, já conectou no PS3. É isso? É no PS3 que você vai usar. Aí você vai no OBS e configura. Não precisa nem configurar muito. Mas eu vou lá te ajudar depois. Não sei que horas eu vou acabar essa live aqui. Eu não sei que horas eu vou acabar essa live, mas dependendo do horário eu te chamo pra te ajudar ainda hoje. Jonathan, salve, salve! Quase morre pra rodar esse jogo. Pois é! Não, mas eu não sei o que aconteceu com meu play desbloqueado. Travou o play, ó, tá vendo? Não consegue nem apertar o botão ali, ó. Já começamos como? Reentravando. Pera aí, gente, que eu vou reiniciar o play. O áudio do jogo, vídeo, que você assusta também. O áudio do jogo, vídeo, e se você assusta, ele escuta. Quê? O áudio do jogo, o vídeo, e se você escuta o jogo e me escuta também. Ah, tá. CD arranhado, né, Alejandro? Meu Deus. Caraca, moleque. CD arranhado.
Gente, a semana que vem entrar, eu vou estrear pra vocês Resident 4. Vocês acham que eu vou conseguir jogar sem ficar com raiva? E sem querer desinstalar ele ao vivo pra vocês? Vocês acham que eu vou conseguir jogar Resident 4? Nossa, eu lembro quando o SBT ficava com essas faixas aí coloridas. Pois é, eu também lembro. Eu acho que eles não tinham comercial pra rodar, né? Aí jogava qualquer coisa ali, deixava a tela parada. Depois da meia-noite. Depois da meia-noite. Nananana, nananana, nananana. Depois da meia-noite. É capção inicial, não sei o resto da letra. Será? Será, Alejandro? Será? Raiva tu vai ter, com certeza. Ih, rapaz! Não quero mais jogar, não. Quero jogar um jogo que eu não fico com raiva. Mas eu fico com raiva, eu tô jogando Roblox, cara. Meu Deus. O jogo tem uma boa jogabilidade, se a história é uma bosta. Que? Só a história que é uma bosta, mas você vai gostar. Ah, tá, entendi. Você vai estar tá aí, né, legado, pra me ajudar, né? Pelo amor de Deus. Você vai estar tá aí, né? Eu espero que você esteja aí, legado, pra você ajudar. Porque eu não sei jogar, nunca joguei. Ah, bom, espero mesmo. Salve, salve Fernando, tudo bom? Deixa eu ver aqui que dia que vai ser enquanto o PS vai carregando. Deixa eu ver aqui que dia que vai ser. Vai ser. Não vou perder a chance de fazer um short seu. Caralho, jogou assim na roda, assim. Meu Deus. Vai ser dia. Vai ser na sexta-feira. Na sexta-feira. Ó, segunda-feira, às 9 horas da noite, GTA San Andreas. Terça-feira, 9 horas da noite, Need for Speed Most Wanted. Quarta-feira vai ser GTA V, 9 horas da noite. Tudo 9 horas da noite. Quinta-feira vai ser God Ghost, né? Com os meninos aí no multiplayer, tá? Às 9 horas da noite. E Resident 4, 9 horas da noite. E sábado de tarde eu vou jogar Roblox com os meninos que estão quase me matando. O pessoalzinho aí, os menor, estão quase me matando como tô jogando Roblox com eles. E domingo, Alien Isolation. Gente, só essa semana eu vou estar essa baguncinha aí. Um dia, um jogo diferente. Pra eu poder me organizar, gente. Sério, cara. Se eu não me organizar, eu vou, sei lá, eu vou entrar em parafusos. E é perigoso a Meg desaparecer. Desaparecido por alguns dias, meu Deus do céu. Não quero que chegue nesse ponto. Mas é que eu preciso dormir, gente, urgente, sério. Pensa no sono. Eu preciso dormir. Hoje eu fui dormir. Ó, tô gaguejando, por quê? Salve, Marquinhos, e aí, tudo bem? Salve, Fênix, boa noite. Pena que esse jogo só fica correndo do Alien. Pois é, Fênix, verdade? Que carinha é essa aí, Marcos? O que aconteceu que você tá com essa carinha? Mas então, o que eu tava falando pra vocês eu fui dormir ontem, era quase 4 horas? Ah, acho que era quase 4 horas. E aí. Não, mentira! Era quase 5 horas da manhã? Aí eu não lembro, eu sei que fui dormir tarde. Eu não lembro que hora que fui dormir, sério. Nossa, me deu um branco. Aí eu acordei 11 horas da manhã hoje, 11h30. Daí. Eu. Acordei, almocei, fiquei paralisada, pensando na vida, esperando a minha alma voltar pro corpo. Aí depois eu fui. Joguei um pouquinho com os meninos no Discord. Jogamos COD Ghost pra eu treinar um pouco. E Roblox. E depois eu fui dormir. Aí eu fui dormir um pouco. Aí eu dormi e acordei agora às 6 horas. Ainda tô com sono, se pudesse dormir a mais. Mas eu tô tão assim, elétrica, assim, com os bagulhos assim, que eu não tô conseguindo dormir direito. Eu tô com sono, mas não tô conseguindo dormir ainda. Salve, Dan! E aí, Dan? Ih, tô gaguejando. Suavidade, Dan, como é que você tá? Tranquilo? Obrigada por ter vindo aí no canal, mano. Na verdade, você foi dormir cedo. Né? De qualquer forma, era cedo a hora que foi dormir. Mas se você não salvar o cachorrinho, eu vou fechar a live. Que cachorrinho? Na onde tem cachorrinho? Sou eu do canal FG. Sim, Dan! Você era o Dan. Não sei o que, Power, não é? Não sei o que que era Power. Você trocou o nome seu pra
We white. É isso que fala? Don't we white. Eu tô gaguejando muito, é sério. Why wait? Wheat, white, white. Não, não é white. É wheat. Ai, caraca, mano. Não dá. Não consigo falar essa palavra, não. Meu Deus, sim. Escreve o jeito que fala, por favor. Pra não ficar pagando mico de falar seu nome errado. No R4 tem um cachorro na armadilha do urso. Ah. Diet. Diet? Não tem D ali? É Dan White. Então, não, não é White. A Meg sofrendo pra falar o nome do cara. O pirata chegou bem na hora que eu tô pagando mico, meu Deus. Ei, pirata, suavidade. Como é que você tá? Da hora a musiquinha que você mandou pra mim, pirata. Gostei, obrigada. Achei da hora. Muito topzeiro. Se a Meg salvar o dog, eu vou embora. Sério? White. Ah, White. White. Não. Não é assim que fala esse nome, não. White? Não, mas. Wait. É o Eight. Deixa eu ver aqui a única pessoa que vai saber falar esse nome aí é a Google Tradutor. Deixa eu ver o que ela vai falar pra mim aqui. Pera aí, que ela vai falar. Wait. Como que fala esse nome, Google Tradutor, por favor? Wyatt. While. Wyatt. Wire, wire. Pera. Wyatt. Pera aí. Wyatt. Wire, wire. É why, why. E aí, Dan, why? Wyatt. Why, Wyatt. No português, ela fala why, Wyatt. Wyatt. Why, Wyatt. E no inglês? Wyatt. Wyatt. Carai, borracha. Dá pra falar dos dois jeitos. Wyatt ou Wyatt. Ou We the World. We are the world. Meu Deus do céu. O legado, verdade. We are the world. We are the children. We are the world. So let's da silver. There's a hairy water that you hear behind you say. Nossa, não tá vendo a letra. Salve, Elian. E aí? Cheguei que ia atrasar. Cheguei na horinha. Quê? Cheguei que ia atrasar. Ah, nossa. Achei, caralho. Mano, minha pronúncia tá linda hoje. A minha dicção tá perfeita, a dicção do Alonsoca. E a minha visão tá a visão. Visão de Tandera. Sério. 20-90% daqui não vão saber. We are the world? Sabe, claro que sabe. O pessoal sabe, o pessoal tá ligado. Tem que treinar mais o inglês. Ah, você escreveu errado essa palavra aí. Uma palavra super simples. Não é simples. Wyatt. Wyatt. We Wyatt. Dos dois jeitos pra falar. Lainho chegadas. Nossa, leitura 100%. Teve aula com a Lanzoca, mano. Sim, a Lanzoca, que é cretino. Sem sono, você pode ter alucinações. No caso, hoje eu dormi pra caramba, né? Mas eu acho que o meu cérebro ainda tá dormindo ainda. É um nome, pô. É um nome, pô. Tá bom, pô. Ok, pô. Meg, eu sei de tudo. Quê? Como que você descobriu o MV Sonic? Não era pra você saber de nada. Oh my God. E agora, quem poderá me defender? Não era pra você saber de nada, MV Sonic. Quem que te contou isso? Isso é uma blasfêmia. Que loucura, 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 loucura.
Vamos ver como ficou o seu carro do Lata Velha de hoje. Você era pedreiro? Então você era um pedreiro. Vamos ver como ficou o seu carro hoje. Referências, referências. Quem não conhece o We Are The World é até pecado. Eu sei que a sua espécie de alienígena é capivarense. Oh my god. I don't believe this. Serious. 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 Beleza, vamos continuar aqui. Foi o que eu disse pro meu pai quando descobriu que eu era adotada. Ser adotado? Sim, Meg. Sabemos da sua ajuda voluntária no Céus Portioli. É que o segundo avião eu estava controlando por o controle do meu PS3. Não era pra vocês saberem. O segundo avião era eu que estava controlando pelo meu controle do PS3. Não precisa falar no idioma de Zarin. Zignos Lizis, Electric Lock, Saptinas Alpi, Arapi, Raduaj, ILP, IR. Boa noite, Renato. Salve, salve. Bem-vindo. Lembro desse carro. Pois é. Meg, o Celso Portioli, ambos estão no... Estão em casa em 2001. Sim. Luciano Huck, rei da trollagem. Nossa senhora, o cara era loucão. Por isso que a Angélica terminou com ele. Ai, Jesus Cristo. Vai começar a loucura. Ai, Jesus. Restaura o acesso à distribuição. Oi, gente. Pelo amor de Deus. Eu não vou conseguir ficar prestando muito bem atenção no chat. Olha meu analógico. O bagulho tá andando sozinho, irmão. Culpa do Gordo of War, cara. Aquele gordo lá, cretino, estragou meu analógico. É sério isso, irmãozinho? Que bosta! Estragou meu analógico, sério? Olha aqui o que eu ia falar pra vocês mesmo. Eu não vou conseguir prestar muito bem atenção no chat, porque esse jogo é um jogo tenso. Tem que prestar atenção no jogo. A hora que eu pausar o jogo, eu olho pra vocês e respondo, tá bom, gente? Queria muito compreensão de vocês. Porque às vezes o pessoal fica, ah, Mega, não lê minha mensagem. É porque às vezes estão falando bastante aí, o chat sobe lá pra cima, eu não consigo ver mais. Eu também descobri que o Marcos é irmão do Michael Jackson, da família dos Simpsons, por isso ele fica branco e amarelo. É verdade, eu vi no Jornal Nacional. O pior foi a vez que ele se vestiu de Homem de Ferro e um garoto queria conhecer os Vingadores. O garoto vai tirar a máscara do Homem de Ferro achando que o Tony Stark era o Luciano Huck. Caralho, eu lembro dessa parte, mano. O moleque ficou com a maior cara de bunda olhando pro cara falando assim, ó, o menino quase chorou no equívoco, não era o cara, né, mano? Nossa, eu lembro disso. É aquela cara de louco do Luciano Huck debaixo da máscara. Caralho, mano. Aquele calvo estragou seu analógico. Exatamente. A cara de decepção do moleque virou até... Ai, caralho, é verdade, mano. O objetivo do jogo é correr, é verdade, Fênix. Corre, corre, moleque. Sai correndo. Vocês não perdoem, caralho. Meg, vou lançar uma nova série chamada O Começo do Fim. Ué. Meu Deus, é só o Luciano Huck. Achei que fosse Daniel Jr. Caralho, meu Deus, eu lembro disso. Que decepção, moleque. Deve lembrar disso até hoje. Coitado, gente, sério. Pera aí, deixa eu concentrar, pera. Concentração total. Restaurar acesso à distribuição. Tá, recepção tá ali.
Testar acesso à distribuição dentro do Genome Soluções Explanatária. Quando entrar, encontre o elevador de carga, pegue-o até o projeto KG38. Gente, lembra esse número? 348. Ai, gente, é sério, meu Deus. O que que eu tenho de arma aqui? Ah, não. O bicho já tá aqui perto de mim, cara. Muda! Olha o analógico, cretino. Ah, é. Eu morri aqui, tá certo. Tô lembrando, tô lembrando. Tô lembrando que eu tinha que vir aqui mesmo. Tá certinho. Três, quatro, oito. Trauma eterno. Loucura, loucura, loucura. Exatamente isso. Três, quatro, oito. Caralho, mas eu não tinha salvo. É sério que voltou tudo isso? Por quê? Susto, pocilga amassada. Mas, ô, gente, eu já tinha feito isso aqui. Fernando, me ajuda, Fernando, eu tô com medo, sério. Ô, gente, eu já tinha feito isso aqui. É sério, mano. Esse negócio tá me... Eu prefiro o capeta debaixo da cama do que o Luciano Huck embaixo da cama. Credo! O cara tira a máscara achando que é o Robert Downey Jr. E, na verdade, é o Luciano Huck. Salve, Dick Play Oficial. Tudo bem, mano? Seja muito bem-vindo aí. Obrigadão pela presença, hein? Tamo juntão. Nossa, gente. Perdão, não vou ler muito mais os comentários, tá, gente? Preciso muito prestar atenção aqui. Ah, gente... Ah, tá, lembrei. Eu morri 35 vezes essa parte aqui. Por isso que não tá dando certo mesmo. Gente, 8897, por favor, alguém guarda esse número pra mim. 8897. Solicitação de teste de manutenção no setor C12 recebida e confirmada. Um zelador de serviço está a caminho. Oito, oito, nove, sete. Guarda aí, guarda, guarda. Segura.
segura. A hora que a gente precisar, vocês vão falar esse número pra mim. Todo mundo checando o número ali. Segura esse número aí. Eu sou a irmã perdida do Luciano Huck. Por que eu apareço com ele? Eu guardei primeiro. Ué, aguenta aí. Não vou precisar agora. Vocês aguentam o número aí pra mim. Minha live de 28 segundos teve o dobro de views da minha live de 4 horas que eu fiz. Incompreensível, o YouTube tem um peso no dia. Imagina você sendo atacado por um zumbi. O que você faz? Eu paro de imaginar. Cheguei fogo nele, gente. Não é possível, caralho. Como assim ele tava ali, mano? Ah, cara, que caralho, mano. Meu Deus. Ai, eu tenho que fazer tudo de novo, mano. É sério, cara. Salve, Fabinho. Oh, e aí, como é que você tá? Tudo bom? Ah, cara, que pocilga, mano. Meu Deus do céu. Salve, Marquinhos Brandão. Suavidade. Boa noite, como é que você tá? Obrigada pelo like. Tamo junto. Boa noite, John Becker. E aí? Em breve você lembra do Dr. Hulk no multiverso da loucura, loucura, loucura. Ai, gente. Não é possível. Eu como é que eu tô? Tô desesperada. Agora eu vou andar rápido também. Não tô nem mais, não. Esse bicho tá atirando com a minha cara, é isso? Esse bicho tá atirando com a minha cara, não é possível um bagulho assim, não. Ah, caraca, viu? Só pular, pula pra você ver. Ai, Jesus! Ai! Ai, cadê? Ai, cadê? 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 Mano, onde é que ele tava que eu não vi, velho? Vai se fuder, cara. Meu Deus. Que bicho maldito. Onde é que ele tava? Eu olhei pro lado e não vi ele. Ah, mano. Meu Deus. Sério?
Ô, cretino, esse bicho aqui, sério, mano, meu Deus do céu. Oi? Oi? Tudo bom, MC Sonic? Oi? O susto é melhor, Meg. Vocês gostam, né? De ver eu gritando. Dá um berro aqui. Ah, gente, tá chovendo, tá? Então vocês estão ligados se eu desaparecer de novo. Você já sabe o que pode ser. O multiverso é real, sim. Junto com Sevastopol. Ninguém nunca quis, mas isso significa que a segurança ainda está online. Certo, chega de conversa, Wits. Solicitação de teste de manutenção no setor C12 recebida e confirmada. Um zelador de serviço está a caminho. Não, vai se fuder, vai se fuder. Sai daqui, sai daqui, sai daqui. Ai. Vem pra você ver. Caralho. Ah, não. Tinha acabado, pô, o negócio. Salve, Vespa Negra. Suavidade, mano. Bem-vindo. Biscocinho. Onde eu achei esse jogo? Dublado? Na Zook Store. Não, na PKGI, né, Daniel? PKGI, verdade. Na PKGI. 8897. Para de me copiar.
Ai, gente, eu vou fazer tudo de novo, porque eu não tinha nenhum save aqui. Caramba, esse bicho tá chato, hein, mano? Deixa eu saber. Que é isso, Elian? Elian, Elian. Sabe, Claudinho? Oi, Meg, tudo bem? Acabei agora, você acredita? Mente bugada, preciso beber algo. Eita, Lili, sério? Meg, seu cabelo é vermelho. Se você pintar de verde e colocar um vestido verde, você já tem a fantasia perfeita. Dica, mulher do. Mulher de quem? Olha, me chamando de Fiona na minha cara, beleza. Meu Deus, Marcos. Que isso? Lâmpada preta. Bebe água, melhor uma pedra no caminho do que duas no seu rim. Ah, depois te mostro. Beleza, manda lá pra mim depois pra eu ver. Sério? Depois você manda pra mim ver então, Claudinho, que da hora. Só pra mim não fazer barulho, ó. Só pra mim não fazer barulho, que eu faço sair correndo. Não faça barulho, que eu faço sair correndo, como uma retardada. Gente, não tô conseguindo passar dessa parte, é sério? Tá difícil essa parte aqui, mano. Sério mesmo. A parte tá muito chata, ó. Solicitação de teste de manutenção no setor C12 recebida e confirmada. Um zelador de serviço está a caminho. Simpson, incansável na busca da qualidade acessível. Salve, Snippy! Como é que você tá? Tudo bom? Bem-vindo aí, Snippy! Mano, vai se lascar com esse bicho, velho. Caralho, mano. O bicho não sai do meu pé. Puta merda, velho. Há um save ali. Foda-se. Tem um save aqui. Vai, pelo menos já salvo aqui, né? Pelo amor de Deus. Tá louco. O bicho da hora e vem, cara. Tá foda, hein?
Sai daqui, seu calanguinho. É, seu calanguinho mesmo. Calanguinho, sai daqui. Ai, não, tô brincando, calanguinho. É mentira, calanguinho. Você não é calanguinho, não. Isso, calanguinho. Some daqui. Não. Mandei, vai ficar aqui até que horas? Salve, salve, Marcel. Boa noite. Bem-vindo, Marcel. Obrigadão pela presença, meu amigo. Vai nascer um franguinho? Como assim? Do que vocês estão falando? A Meg não leu minha história empolgante. Do quê? Salve, Dani! E aí, amiga? Tudo bem? Ó, beijinho no seu coração, Dani. Obrigadão pela presença, amiga. Man, pior se a Meg pintar o cabelo de verde. Pintar de verde, ela fica igualzinho a She-Hulk. As duas são. Oh, mentira. Obrigada, Dani, pelo carinho, amiga. Tamo junto, hein? Obrigadão. Achei seu canal, amiga. Eu vi que você veio comentar aqui, né? Eu vi seu comentário no vídeo do outro amigo. Aí eu fui lá no seu canal, me inscrevi lá. Obrigadão pela presença. Alien clássico, sci-fi e terror. Eu vi esses dias que o cara designer que desenvolveu o projeto do Alien é suíço. Lá tem um museuzão de Alien. Uau, que topzeiro, sério? Peraí, eu tenho que ir ali? Como é que é? Encontre os disjuntores para ativar a instalação Gemini. Ative o interruptor dos disjuntores do laboratório. E ative o interruptor disjuntor da sala de descontaminação. Tamo junto, amiga. Uai, boy, ela não se acha bonita. Bora aumentar a sua autoestima aí. Ah, sério? Não mesmo. É só a realidade dos fatos. Que é bonito para um, não é bonito para o outro, cara. Como que eu vou fazer isso se esse lambisgoio não sai daqui? Eu não tenho mais lança para poder matar ele. Ah, gente, não dá, cara. Esse bicho me acha toda hora, é sério. Boa tarde, boa noite, Bafomé. Tudo bom? Bem-vindo. Gente, não vai dar. Tá foda. Não dá, cara. Esse bicho aparece toda hora, mano. Não dá pra fugir dele, não. Sério? Já faz algum tempo em que eu fui te declarar a minha paixão, o desejo de te conquistar. Você me evitou e nem ao menos quis tentar. Até disse não, com medo de se entregar. Mas o sentimento. Embaixo? Assim embaixo. Mas e se for aqui em cima? Não tá por aí aqui por cima? Ah, não, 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 não! Corre! Corre, moleque! Jogou Dead Island, muito bom. Joguinho de terror, sério, joguinho de terror. Se liga na história. Era um dia ensolarado, de noite, de meia-noite, em um mundo que um mudo falou pro surdo que um cego viu um cadeirante correr atrás de um carro parado numa descida que estava subindo.
Que horror, Rafael! Meu Deus! Sério? E onde é que tá o disjuntores? Onde fica esses disjuntores? Mano, que caralho, eu tô com essa música do nada, velho. Sério? Pera, quem tá tocando essa música assim do nada, mano? Salve, Leonardo. Boa noite. Beijos pra você também, Léo. Obrigadão pela presença, mano. Processamento. Ative interruptor do disjuntor da sala. Eu vou ter que ir ali então. Tem que dar um rolê imenso só para abrir o negócio do disjuntor. Pera aí. Dá para ir reto ou não? Melhor virar aqui, ó, para garantir. Não, aqui não é nada. Eita, que eu tô perdida. Peraí. Ai, ai, ai. Salve, TV Daniel Fonseca. Tudo bom, mano? Seja muito bem-vindo. Meg, não vou mais zoar sobre o acontecimento dos últimos dias. Ou será que vou? O que que é, Lian, que você quer falar? Sério, Lian? Sobre o quê? Sobre o God of War? É isso? Eu não sou pro player? Eu não sei jogar? Que esse jogo é péssimo, não é um jogo recomendado para pessoas que têm esquizofrenia igual eu. Tudo bom, TV Daniel Fonseca? Tudo bem, tudo bem. Começa com G, God of War. Sabia que você ia falar do God of War. Bicho cretino, é sério, mano. Ah, tá de palhaçada. Vai tudo reto, vai tudo reto. Deixa eu ver. Volta. Não, pera. Vai reto e vira. Vai reto. Reto. Gente geraço.
Olha o analógico, cretino esse analógico, sério, mano. Érico tem que dar essa volta, esse rolê todo? Jesusinho amadinho do céu. Acho que eu esqueci de pegar algum mapa, né, não? Majin Buu. Majin Buu, Meg Buu. Como assim, pirata? Como assim, pirata? Então, não diga. Preciso dizer mesmo. Vai acabar dizendo. O que vocês estão falando? Eu só não sabia. Tudo boa, beleza? Ah, entendi o que você quis dizer ali, o legado. Valeu, John Becker. Tamo junto, meu amigo. Obrigada. Boa noite, Lucas. Boa noite, Play Games Diferenciado. Tudo bom com você? Seja muito bem-vindo ao canal, meu amigo. Obrigadão pela presença. Eu pensei que era a casa que pisca, pisca, a mesma que meu pai vai. Obrigada, João Becker. Gerar essa casa que pisca, pisca, tem coisa interessante. Cara, eu vou ter que voltar, é sério. Vou ter que voltar, cara.
Obrigada, viu? Play Games diferenciado. Obrigadão que você tá gostando da live aí, mano. Tamo juntão sempre. Escalar? Ai, Jesusinho amadinho do céu. Tá cada vez mais difícil. Olha, eu tinha que vir pra cá, agora vou ter que voltar pra lá, mano. Sério, cara. Ai, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Ai, meu coração. É sério. Olha o rolê, gente, que eu tenho que fazer, gente. Olha o rolê, cara. Rolê dos brabo, irmão. Rolê dos brabo, cara, sério. Ai, ai. Pior que eu não posso ir por aqui, ó. Eu acho que eu não posso ir por aqui. Ai, caraca, mano. Mó rolê, cara, pra bosta nenhuma, sério. Até desanimei de jogar, sério. Pensa num rolê, cara. Meu Deus, rolê demais. Uma hora aqui nessa parte.
Daniel, ficou parado lá na porta, esperando chegar. Filho da égua, cretino ordinário. Ah, mano, olha o rolê, véi. Sério, cara. Não, Lucas, socorro, mano. Deixa eu só ver o um negócio aqui. Pera aí. Ah, mano, meu Deus do céu. Olha o rolezão. Ali! Ali! Eu preciso entrar ali! Acho que eu fiz errado. Não era que era pra eu ter vindo, não. Era por fora. Não era? Não, tá certo. É por aqui mesmo, tá certo. Rolê do caramba, hein, irmão. Puta merda. Salve, salve, Cristiano Ariceu. Arin, eu quero um beijo de língua. Que isso? E aí, Cristiano Ariceu, tudo bom? O GPS mandou você pro Morro do Alemão. Pois é, né? Oi, MV Sonic, que tá rolando? Que você tá bravo? Alien, tira a máscara. Luciano Huck com roupa de alien, você tá no Lata Velha! Ai, MV Sonic, você não tem jeito! Essa foi ótima, te juro. Foi muito boa. Igual meu avô. Que nível de rage você tá hoje, Maggie? Nível 1.2. 1.2, tá bem fraco. Ô, Jesuszinho amado do céu. Cris, obrigado pelos 5 no superchat. Deus te abençoe sempre, meu amigo.
Salve, salve, Machine Place, como você tá? Suavidade, seja muito bem-vindo, Machine. Muito bem-vindo, Robinho Mil Grau. Muito bem-vindo, Cristiana Liceu. Obrigada sempre aí, ajudando o canal, Cris. Boa noite. Boa noite, Machine. E aí, só de boa, Machine? Esse é o nível da Meg. 1.000000000000%. Pois é. Bem nível. Já dei altos gritos aqui. Preferia o Alien mesmo. Tá, poxa. Boa noite, Vassili. Tudo bom, Vaz? Como você tá? Bom dia, Meg. Bom dia, legado. Meg concentrada no game. Pois é, e aí, Snipe? Como é que você tá? Gente, perdão, hein? Tô concentradíssima, porque esse jogo é muito tenso. Tem que prestar muita atenção, né? Pra não ficar boiando. Tem que abrir 30 vezes o mapa pra poder fazer os negócios que tem que fazer. Ainda tem que tomar um cuidado daqueles, né? Porque tem um alien atrás da gente. Tem um alien aqui desesperado pela nossa vida. Ai, Jesus. Deixem um like, com certeza. Galerinha que tá colando aí, não deixa o likezinho pra nós. Já deixa o likezinho aí, que isso daí ajuda muito no canal, tá, gente? O like ajuda muito na divulgação aí do canal, recomendação pra geral, tá bom? Pro YouTube recomendar pra mais pessoinhas aí, pra poder colar com a gente. Ajudar essa familhinha a chegar ao 3K. Ei, será que a gente chega a 3K agora, esse mês de novembro? Hoje é dia 30 de outubro, hein, gente? Será que a gente chega a 3K de família aí, hein? Tô muito feliz, caraca. Já tô organizando pra vocês, tá, gente? Livezinha especial de fim de ano aí com os amigos do canal, a galerinha que sempre cola com a gente aí, canais aí que sempre estão aí na batalha junto com a gente. Vou trazer pra vocês aí uma galerinha muito legal, galerinha aí que acompanhou aí, tem umas histórias legais aqui com o canal desde o começo do ano, né? Um especial de 2022. Então, vou fazer pra vocês no dia 3 de dezembro, dia 10 de dezembro e dia 17 de dezembro. Vou trazer pra vocês três convidados, né? Pra gente ficar aqui trocando altos papos legais aqui com vocês, gente. Esta live está estrombolocamente boa. Meg, eu tenho uma coisa para te revelar. Eu sou o Luciano Huck e você tá no Lata Velha. Sério? Ei, sério? Posso participar no Discord? Tenho Discord. Mas é mais 18, o MV Sonic. Tá bom? Não posso colocar menor aqui na call pra não dar problema pro canal, tá bom? Galera do Y, Meg. Pois é, galerinha do Y. Se você chegar no 3K mais rápido, tem que jogar DLC Dash of Us. Em breve. Em breve nós traz pra vocês DLC The Last of Us.
Ah, mano, agora tá foda, velho. Como é que eu vou fazer isso aqui, mano? É difícil de voltar. O cara sempre chega lá na frente. Eu posso imitar a voz do Michael Jackson. Dando Mickey Mouse. Nossa, eu li totalmente errado. Eu postei 30 mil vídeos com minha voz e o YouTube não tirou os comentários. A questão, MV Sonic, que você configurou seu canal para criança? Meu canal aqui já deu problema para mim, por isso que tô falando para você, tá? O meu canal já deu problema para mim com criança na call, por isso que eu já tô esperta. Tudo bem, Hugo? E aí, tudo bem? Bem-vindo, Hugo. Seja muito bem-vindo aí ao canal, meu amigo. Ótimo domingo para você também, Hugo. Para você e toda a sua família, seja muito bem-vindo. Vou banhar rapidinho, já volto. Beleza, piratinha, tamo aguardando. Então eu imito a voz do Mickey Mouse. Ai, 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 ai. Algum dia eu faço, eu tento fazer, tá? Algum dia eu tento fazer, eu ponho só. Eu não posso prometer, sério. Eu não posso nem falar isso que eu um dia vou tentar, porque senão depois vocês me cobram, eu fico me sentindo mal por isso depois. Mas calma. Vamos ver o que a gente pode fazer. Se eu não conseguir fazer no YouTube, eu faço na Twitch, tá? Eu acho que lá na Twitch não deve dar problema, né? Eu acho que não. Mas a gente tenta ver. Rompi! E aí, Tati, como você tá, amiga? Nossa, quanto tempo não te vejo. Faz tempo também que eu não apareço no seu canal, né? Pode me cobrar. Ai, ai, Meg sem esse papo furado. Olha só, MV Sonic, cara, me cobrando assim. Valeu, Tati, pelo like. Tamo junto, amiga. Ah, não, né, Marcos? Ah, não mesmo. Digo a mesma coisa pra você. Ah, não, cara. Meu Deus, começou. Começou a palhaçada. Salve, Bruninha. Salve, Anderson. Boa noite pra vocês. Sejam todos muito bem-vindos. Como vocês estão? Bruna, Alan, Anderson. Imitar a Cida Ômega 3? Eu não sei. Ando mais na roxinha, amiga. Sério, você foi pra roxinha de vez? Não consigo ir ainda pra lá, amiga. Deixa eu participar. Prometo parar de perturbar no Roblox. Olha só. Então você que é o Eliel, é isso? Você que é o Eliel? Você que é o MVSO? Você que é o Ômega? Todos vocês é um só, MV Sonic, é isso? Sete anão. Sete anão, verdade. Meu Deus do céu. Ô, MV Sonic, você tá mentindo, você tá fazendo falsa, falsa coisa, falsa identidade esse tempo todo, é sério? Falando que você é um, você é outro e você não, você é todos eles. Eliel, pois é, ele é o Eliel, com certeza.
Peraí, é lá embaixo que eu tenho que ir? É lá embaixo. Ô, caramba! Onde tá esse outro disjuntor, mano? Ali em cima, eu acho, né? Eu sou o Elon Musca. Elon Musca? Pai? Agora eu vou revelar quem eu sou. Eu sou o Elon Musca. O quê, não? Você é o pai. O Embisonic, você é o pai do Marquinhos, é isso? Ele tá aqui perto, caramba. Eu tenho confessionamento a fazer. Eu sou o Serginho Groisman e seus convidados no Altas Horas. Eita, caraca. Ah, mano, é sério, velho. Pra onde que eu tenho que ir? Ai, Jesus, tá indo. Salve, salve, Zé Marco. Seja muito bem-vindo, meu amigo. Obrigadão pela presença. As lives estão deixando mais zen a Meg. Tá jogando o que aí, Zé Marcos? O que que você tá jogando pra nós? Jogando aqui um pouco. O que que você tá jogando aí pra nós? Laboratório de análise, analisar o condutor de distribuição.
Com certeza vou ter que descer, né, gente? Não é aqui em cima, eu acho. Errada. Ah, tá certo, tem que descer mesmo, é verdade. Salve, Diego Lucas! Diego Lucas, quanto tempo? Mas espera aí, quem que é você, Diego Lucas? Não lembro. Pode me relembrar de onde você me conhece? Por favor. Dia 7 de novembro, bate-papo ao vivo, Meg e Bruna Gonçalves, não perca às 18 horas. Na onde? Na onde, Bruna? Caraca, não tô nem sabendo, olha isso. Eita, Bruninha. Sai de boa, Bruna? Tem que descer, Daniel, lembrei. Ô, Diego, Binho? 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 Jogava BF com a gente? Você jogava BF com a gente, Diego, é isso? Acho que eu lembro de algum Binho que jogava BF com a gente. Fala pra mim o seu ID, que talvez eu lembre quem que é. Meu sonho. Sério, Bruninha? Que fofinha, cara. Que fofinha. Tem 157. É do BF, né? Ai, do BF, lembrei agora. Sim, sim, lembrei. Lembrei, meu amigo, verdade. Quanto tempo mesmo, né? O que você tá fazendo de bom da vida? Fazendo de bom da vida, Binho. Conta pra nós. Solta na roda. Trabalhando muito, aí sim, hein? Tá aí. E o que mais tinha que fazer? Mais nada? Meg, você é boa em piadas? Não, não, Bruna. Ah! Tem uma piada que eu vou contar pra vocês. Vocês querem ouvir? Vocês querem ouvir a piada que eu vou contar pra vocês? Na hora que vocês falarem que sim, eu conto a piada.
Eu falei, infelizmente, para ter dinheiro tem que trabalhar. Pois é. Esse é o BO. Fazendo live todos os dias? Sim, todos os dias. Essa semana eu fazer live uma vez só. Mas eu tenho feito live todos os dias aqui no canal. Uma vez só. Uma vez só que eu tô falando pra você, uma vez no dia, né? Eu vou fazer live todos os dias, mas uma vez no dia. Geralmente eu faço duas lives no dia. Pode contar a piada? Tá. Era uma vez a Tomatinho. Aí um dia na escola dela, ela conheceu o Tomatinho. Aí o Tomatinho chamou ela para o cinema. Ela estava muito envergonhada, com medo, né? Porque era o primeiro date, né? Primeiro date dela. Ela não sabia como agir. Então, para iniciar o condutor de distribuição. Iniciar. Oi, eu não iniciei, não? Daniel. Isso! Caralho! Tarado! Ai, tarado! Socorro! Estou segurando meu pé, esse tarado! Então, aí a Tomatinho saiu no date com o Tomatinho, né? Ela tava morrendo de vergonha. Aí no cinema eles deram um beijinho com o outro, né? Aí ela toda assim, envergonhada. Ai, que lindo, ele é o homem dos meus sonhos. Vou casar com ele, né? Quero ter vários Tomatinhos. Aí, beleza. Aí, a hora que estava saindo do cinema, eles foram atravessar a rua. O Tomatinho falou assim: espera aí que eu vou pegar meu carro, eu deixei do outro lado da rua. Aí a Tomatinha falou assim: tá bom, amor, vai lá que eu vou ficar te esperando aqui, né? Aí nisso, né, que eu fui atravessar a rua, tava vindo um caminhão e. Daí ela: meu Deus, e agora? Quem poderá me defender? Aí o carro tava vindo atrás pra desviar do caminhão que matou o Tomatinho, passou por cima do passeio e pegou o Tomatinho em cima do passeio e fez. Morreu. Morreram, felizes para sempre. Socorro. Salve, Juninho, tudo bem? Morreram felizes para sempre. Não é viveram felizes para sempre, morreram felizes para sempre. Meg, um grande abraço aí, fui. Valeu, Diego. Tamo juntão, meu amigo. Obrigadão aí pela presença, hein? Tamo junto mesmo. Tá bom? Boa.
Caralho, o bicho não sai daqui, mano. Agora ele foi embora. Tarado de pé por aí. Aqueles taradão por pé. Tá, eu tenho que ir pra onde agora? É, já fui feito com esse bagulho ali. Blá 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 blá. Agora eu tenho que ir lá. Pega o elevador de carga para o projeto KG. Tem que ir dar um rolezão agora, velho. Todo rolê que eu fiz até agora eu tenho que fazer de novo. Pelo menos já tá salvo o processo, né? Morrer. Né? Morrer nem volta de boas aqui. Mano, eu passei do lado dele, caralho! Cara, passei do ladinho dele, mano, sério. Sério, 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 eu passei do ladinho dele. Sabe o que é bizarro? O coisa, o detector ali de movimento não pega o movimento dele, mas o meu pega, mano, sério. Salve, Anderson! E aí, mano? Salve, salve! Muito bem-vindo, Anderson! Obrigadão pela presença, mano! Tamo juntão, cara! Nesse jogo eu tô mais perdido que... Estou só... Onde é que eu tô? Será que estou em Lagoinha? Deixa eu ver se tem o sinal da Vivo por aqui... Oh, não! Meu celular tá sem bateria... E agora estou perdida, não sei pra onde que eu devo ir... Não sei o que eu tô fazendo da minha vida, senhor. Estou perdida. Bicho cego, Alejandro. Graças a Deus, né, Alejandro? Você queria que ele me achasse? É isso, Alejandro? Você queria que ele me achasse, cara? Salve, salve, Anderson. Boa noite pra você. Tudo bem, Anderson? Muito obrigada, Anderson, pela presença, mano. Seja muito bem-vindo mesmo. Pega o elevador. Siga em frente. Olhe para o lado. Se ligue na batida. Pra cá mesmo, né, gente? Eita, lerê. Pra cá. Salve, Maverick! Como você tá, Maverick? Como você tá? Como você tá? Não esquece que ele é surdo, mas ele não é... Ele é cego, mas ele não é surdo. Pois é. Achaste-mes.
ai, caraca, moleque. Caraca, moleque. Morremos. Com sucesso. Ai, ai. Bora lá. Bora, Bill. Bora, Bill. Tchau, tchau, Marquinhos. Beijinho. Fica com Deus. Boa noite pra você, viu? Obrigadão aí pela presença. Tamo junto. Boa noite. Bons sonhos. Sonho com a Gabriela, hein? Sonho com a Gabriela lá, hein? Mal nasci. É dois? É dois? Eu juro que eu não prestei atenção. Eu vi que tinha um atrás, aí de repente veio um pra frente. É dois? Tô fraco hoje, tô ficando com sono também, não sei por quê. É dia chuvoso, tá chovendo na cidade de vocês? Gabriela, Gabriela. Gabriela, Gabriela. É. Dei toda a minha vida pra você. E só você não soube entender do meu amor. É. Agora está pedindo pra voltar. Esquece que me fez chorar. Você me machucou. Não, não posso aceitar. Você só me fez chorar. Machucou meu coração. Só me fez chorar. Quando você foi embora, quem chorou fui eu. Quem sofreu fui eu. Você nem ligou. Agora você quer voltar? Quem não quer sou eu. Quem cansou fui eu. O meu amor acabou. Machuca a Gabriela. Gabriela é uma cretina, mano. Por isso que o Marquinhos é assim, gente. O Marquinhos é assim porque a Gabriela, né? São ligados. Gabriela judiou do menino. Tinha tudo pra ser um bom menino, mas a Gabriela judiou dele. Gabriela malvadona.
Tog, como você tá, fofuchio? Você tá bem? Você tá bem? Como você tá? Seja bem-vindo, Tog. Obrigada pela presença. Obrigada, obrigada. Contaminação? Restaura essa distribuição dentro do Genome Soluções quando entrar, encontra o elevador de carga e pega até o projeto KG. Pega o elevador. Encheu de furinhos o coitado, por isso o nome do Marquinhos do Queijo Suíço. Por isso que ele canta aquela música, né, Elias? Se você. Como é que é? Tem um coração com buraquinhos. Tadinho, que dó, cara. Tadinho do Marquinhos. Pera. Tá, tem um save aqui do lado, isso que importa. Importa que tem um save aqui, ó. Deixa eu ver. Sim, tem um save aqui, assim que eu sair ali fora. Help, save. Meg, não sei como, mas eu tô sentindo que eu vou fazer o cooperativo do R5. Quê? Nossa, mano, meus gatos brigando aqui. Nossa senhora! Caraca, meus gatos deu uma porrada no outro ali agora, que eu achei que tinha entrado um cachorro dentro de casa. Pode parar, hein, Branca? Tô de olho em você, hein? Peraí. Como que faz pra ir ali? Eu acho que vou ter que voltar e achar alguma porta. Não, não entrou cachorro aqui não. Tô falando que o barulho que eles fizeram é como se fosse um barulho de um cachorro brigando. Tem um coração com buraquinhos. É que o bicho veio vindo do meu lado. Robinho, 1.000 graus, hein? Robinho, só de boinha, mano. Uou. I got the power. Da-da-da-da-da. I got the power. Parei.
Blackout of Power. Pensei que tinha um cadelo brigando com os gatos. Um cadelo, caraca. ASMR. Parei. Pior que eu fico assistindo a ASMR, eu tô com uma vontade de fazer um vídeo ASMR, mas eu tenho vergonha. ASMR. Parei. Ah, é, deixa eu ver aqui o negócio. Ah, é aqui embaixo mesmo, sério. Aqui, ó, nesse negócio que ia chegar no Jeremy. Tadadadadu. Tinha que vir aqui mesmo, tá certo. Não, mas o analógico tá ruim, Tog. Eu coloco o bonequinho pra cá, ele vai pra cá. Eu coloco pra cá, ele vai pra lá, entendeu? É ASMR de motosserra. Rum, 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 rum. Rum, tash, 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 tash. Ai, ai, vocês são foda, mano. Vou criar um canal de ASMR pra mim. Não vou mostrar minha cara, ninguém vai saber que é eu. Ai, eu acho lindo ASMR. Mas é de barulhinho de coisas, não é de voz que fica com a pessoa. Gente, tudo bem com vocês? Não, é barulhinho de coisas. Eu acho da hora. Não sei porquê, gente, eu acho que eu tenho algum problema. Sério. Pega elevador de carga para... Nossa senhora, eu vou ter que ficar pegando elevador de carga até quando? Caraca, moleque. Eu já peguei o elevador, tenho que pegar mais um elevador, tenho que pegar outro elevador. Caraca. Salve Marcos Gameplays. E aí, mano, bem-vindo. Obrigadão aí pela presença, mano. Seja muito bem-vindo. Bienvenido aí no meu canal. Parece que eu voltei pro mesmo lugar, galera, que eu tava. Ué! Voltei pro mesmo lugar, é isso? Nós vamos saber. Não vamos saber como. Ai, ai. Voltei pro mesmo lugar, mas eu não entrei no elevador. É sério? Sério? Eu voltei pro mesmo lugar. Por quê? Entendi. Olha lá. Como assim? Entendi. Salve Marcos, já falei salve pro Marcos, né? Vamos saber. Até o Alien falecer o seu personagem novo. É um tipo ASMR que é de muitos esquisitos. Credo, Tog! Que isso? Que horror! Acho que ela lá embaixo. Acho que era lá embaixo que tu tinha que ir. Mas eu tô descendo agora, vamos ver se é lá mesmo, né? Entrou. Ele subiu de volta. O que é ASMR?
ASMR são sons feitos de... ASMR são sons. É, quando é de voz, são sussurrados. Tem ASMR visual, tem ASMR de coisas e barulhinho de coisas, que a pessoa só fica assim, ouvindo barulhinho assim. Isso, mais nada. Eu não sei, eu gosto disso. Eu gosto de ficar ouvindo esses barulhinhos estranhos. Déjà vu. Déjà vu? Déjà vu, Juninho Portugal, é show! E pensa aqui, na eu quero te possuir. É um exorcista agora, né? Eu quero te possuir, como assim? Ah, isso mesmo, Daniel. Eu tinha que descer aqui agora, ó. Não subi, eu tinha que descer agora. Eu quero. Quero você. Venha. Não é não, Daniel, é ali mesmo. ASMR visual. Caramba, vou procurar depois, parece curioso. Visual é isso aqui, ó. O visual é isso aqui, ó, Eli, ó. As meninas ficam fazendo assim, ó. É só isso. Fica fazendo, tipo, mexendo na tela, como se estivesse mexendo em você. Só isso. Só isso. Tem uns que pegam os negócios de maquiagem e falam assim, ó. Agora eu vou te maquiar. E fica assim, ó. Passando o pincel assim, ó, na câmera assim, ó, fazendo de conta que tá passando o pincel em você. Ai, ai. Em Floripa, o céu limpo vai dar a praia. Ô, Anderson, aqui tá chovendo pra caramba, você acredita, mano? Chovendo demais mesmo. Já perdi a curiosidade. Ah, mas vai lá, vai que você gosta, vai que tem algum que você gosta. Vai que, né? Tem algum que você gosta? Não sabemos, não podemos descartar as ideias. Pior que não é que não, Daniel. Ali em cima mesmo. Atrás de ti tem um comando pra usar. Eu nem sei o que tinha que fazer aqui. Passar o pincel, ela só foi zica. Eita, pincel de maquiagem. Calma aí, calma aí, calma aí. Sério, pincel de maquiagem. Ai, olha, o Elian, tem uns muito loucos, fi, sai fora. Tem uns meio bizarros. Tem uns que você fica assim, caraca, que bizarro. Tem que a menina fica o tempo todo a ASMR dela, fica a língua pra fora. Fazendo barulho com a língua. Eu fiquei assim, ah, mano, essa menina tem problema. Você tem problema, irmã? Tem problema? Acho que tem que descer mesmo, Daniel. Acho que deve ter... Pera aí. Acho que vou ter que descer tudo, Daniel. O negócio tá lá embaixo. É isso mesmo. Vou ter que descer tudinho a escada aqui. O negócio tá lá embaixo. Obrigada, Cris, pelo 5! Muito, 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 muito obrigada, Cris. Muito feliz com sua ajuda sempre. Sua ajuda é muito importante pra mim, Cris. Sério. Tem me ajudado demais, sua ajuda.
Monetizar o peito no TikTok? Que isso, cara? Meu Deus. Ah, isso mesmo, Daniel. Tem que vir por aqui. Tá certinho agora o jeito que eu tô indo. Chega de internet por hoje. Pois é, né? Chega, chega. Chega, chega, chega. É pra cá? Não, é pra trás. Caralho, como assim? Uai, tá, poxa, tem que descer mais? Meu Deus, esse SMS visual que você fala cada vez mais estranho. Ah, você não viu nada. É o mais bizarro que o outro, sério. Você não viu é nada. O mais bizarro que o outro, de verdade. Que merda, sério? Eu tô perdida, não tô entendendo se é pra baixo, se é pra cima, se é pro lado, se é pro outro. Por curiosidade. Só pra saber o que tem aqui. Ah, mano, eu não sei mais pra onde que eu tenho que ir, sério. Sério. E possuir. Seja gente boa, Meg, até calminha. Agora tá parecendo mineirinha. Mas acho engraçado os rage. Aham. Ai, ai, Cris, só você mesmo, viu? Meu Deus. Que isso? Eu apertei o quê pra ela bater? Ela bateu em alguma coisa. Irmã, relaxa, não tem nada pra você bater. Pega o revólver e fica com o revólver na mão. Eu tenho que continuar indo pra cá, eu acho. Foi o único que eu vi que eu achei interessante. ASMR de chantilly. Aí chega um jovem e quebra uns ovos na mina e depois grita. Que isso? Sério? Tá mentindo. Não existe isso não que você tá falando. Tá falando aí, é zoeira. Zoeira. Ah, mano, olha ali, cara. Eu não tô entendendo o que que é aquilo. Pra onde que era pra ir? É lá pra trás? É pra trás? É pra cima? É embaixo? Do lado? Do outro? Como é que é? Ah, mano. Pior que eu já tava ali. Não tinha nada ali, sério. Não tinha nada ali, mano. Não tinha nada ali não, cara. É verdade. Sério. Ah, sei lá, eu vou sair andando afora aqui, que eu não sei o que tá rolando. Deixa eu só fazer um save aqui. Típico. Ai, ai, nunca sei o que eu tenho que fazer, né, Elia? Nunca, nunca, nunca. Sempre perdida. No mundo da lua. Ando meio desligado, eu nem sinto meus pés no chão. Ando e não vejo nada,
Eu nem quero que você me que... Como é que é? Peraí, transporte para plataforma de engenharia, transporte para torre de habitação Salomons, transporte para soluções, Jeremy soluções. Ah, mano, eu ainda acho que era lá em cima, né? Ah, do SMR? Ah, tá. Achei que era que eu não sabia fazer nada. Eu sempre fico perdida, Elia, no jogo. Eu nunca sei o que eu tenho que fazer. Achei que você tava falando disso. Eu tava perdida no jogo. Não sabia o que eu tava fazendo. Nossa equipe de humanos e sintéticos agradece o uso contínuo por você do transporte da Sebastopol. Salve Replay Insano! E aí, mano? Seja muito bem-vindo! Obrigadão pela presença! Replay Insano! Seja muito bem-vindo ao canal, meu amigo! Espero que você goste do canal, viu? Fique à vontade! Reiniciar. Bora reiniciar. Faleceu. Não era por ali que era pra ter ido. Gente, vamos até 1h30, beleza, galerinha? 1h30. Ah, pelo menos já tô aqui perto também. Eu nem quero que você me queira. Ah, Jonathan, é você, Jonathan. E aí, como é que você tá? Você tá de boas? Obrigadão pela presença aí, Jonathan. Suspeitei desde um princípio, Jonathan. Suspeitei desde o princípio. Eu não consigo ir pra lá, sério? Não consigo ir pra cá, ó. Não tem nada pra abrir aqui. Lança, bastão, ó. Ah, sério? Não tem como ir pra lá. Voltei, tava
com sono, perdi o susto. Perdeu o susto? Deu um gritão aqui, você perdeu, sério. É, definitivamente, não sei pra onde que eu tenho que ir mais. Não sei pra onde que eu tenho que ir, não sei. Já fui pra onde... Todo lugar que eu pude ir. Já fui pra todos os lugares que eu pude ir. Eu não achei esse lugar aqui. Porque, na verdade, não tá aparecendo pra mim esse lugar aqui. Parece que aqui é onde eu tô, mas eu não consigo achar. Chegar a Jeremy Explanatária. De alguma forma, parece que eu tô aqui no lugar, mas eu não consigo ir. É aqui dentro? Não é aqui dentro. Já entrei aqui dentro, não tem nada aqui dentro. Lugar escondido, pois é. Siga o seu coração, é pra lá, não vou nem que ir. Vai até as 4 horas hoje. Não, não consigo. A partir da semana que vem, né? Vai? Não vai mesmo? Vamos até... Vamos fazer live gigantona semana que vem. Não sei por que eu apertei isso daqui em caso de fogo. Em caso de emergência, aperte o negócio pra soltar água. Pra que eu fiz isso aqui? Acho que eu já sei, Daniel, pra onde que eu tenho que ir. Lembrei agora. É um elevador que tá aqui em cima, eu acho. Meg faz live dormindo. Olha só o Elian, cara. Meg faz live dormindo. Como assim, Elian? Fazendo live dormindo, babando. Roncando. É aqui que era pra eu ir, Daniel, ó. Olhando. Era aqui que era pra eu ir, Daniel. Agora eu fui no elevador certo. Depois que eu lembrei, a hora que eu vi a posição ali do negocinho que eu tinha que ir, aí que eu lembrei que tinha um elevador nessa parte de cima. Meio que coloca o microfone no estômago. Microfone, não alcança o meu estômago, não. Fazer ASMR de estômago com fome. O estômago está fazendo essa pressão. Roink, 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 roink. Fome, fome. A fome. ASMR de estrombo. É, moleque. Tô com fome, gente. Eu já tô comendo toda a bala que eu trouxe aqui pra mim. Eu não posso fazer isso, que eu tô de regime. Daqui a pouco eu viro uma menina que eu não quero virar. Ai, pegar outro elevador, sério. Come umas bolachas Maria. Eu não trouxe bolacha aqui, eu só trouxe bala. Minha bala já tá quase acabando. Olha isso, olha essa palhaçada. Será que não tem nenhum save aqui perto?
Ô, gente, eu voltei pra onde eu tava, cara. É sério? Vai transformar os inscritos em chocolate. Vou te transformar no pedaço de chocolate! Meg, o Wonka. Pois é, voltou pro mesmo lugar. Pois é, mesmo lugar, cara. É que caralho! Será que aqui em cima, Daniel, é elevador? Agora eu tô em dúvida, será que é o elevador? Não tem elevador aqui em cima. Que horror, legado! Meu Deus, legado. Legado também gosta de umas coisas meio peculiar, hein, legado? Bizarro esse negócio aí. Mesmo lugar. Ai, legado, tem jeito, nossa senhora. É só o estilo. Tô perguntando, não disse que eu gosto, mas é curiosidade. Quê? O ASMR de peido é colocar o microfone no rumo da buide e da ipei e pum. Acho que sim, né? Porque é de lá que saiu o barulho, né? Salve, Rafael. 21 PS3, mas não consegui zerar esse. Essa pocilga de Alizolation. O jogo difícil. Puta que pariu. Ah, nem me diga, eu também. Boa noite, Meg. Tô assistindo pela TV. Valeu, Rafael. Tamo juntão, mano. Fraqueza. Bota fraqueza nisso, cara. Tá difícil. Pelo amor de Deus. Pela madrugada. Tá muito complication. Ah, gente, essa é a última vez que eu vou tentar. Se eu não achar um bagulho, eu vou fechar a live, mano. Eu ia até 1h30 mesmo, né? Falei pra vocês. Já tô aqui tremendo já de fome. Tremendo aqui de fome também. Ah lá, ó. Já deu um sinal que eu tô no lugar certo. Certo? Aí eu vou descer. Qual a necessidade psicológica do jogo fazer esse som? Qual a necessidade psicológica do jogo fazer esse som? Qual a necessidade psicológica do jogo fazer esse som? Qual a necessidade psicológica do jogo fazer esse som? Meu Deus do céu, cara, não tinha nada aqui, ele fazendo esse barulho. Parecia que ia aparecer um demônio aqui. Salve, salve, ômega! E aí? Transforma a gente em chocolate? Que isso, MR? É te sacanear. Tô vendo mesmo. Bota sacaneação nisso. Caralho! Olha lá o planeta Vênus. Eu acho que tô indo pro lugar é certo agora.
Meu Deus, aqui não tem saída, é sério? Ai, vou ter que ir por cima. Não, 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 Meg, pra cá. Ah, mas pra cá não tem pra onde ir, poxa. Pra cá não tem pra onde ir, Zé, véi, sério. Também tá trancado. Deveria ter ido por ali, eu acho. Porque aqui não tem saída, né? Então eu vou ter que vir ali e virar ali. É isso mesmo. Bolacha ou biscoito? Nescau ou Toddy? Paulina ou Paola? Pra mim é bolacha, pra mim é Toddy, pra mim nenhuma das duas. Ah, mas ele também não tem saída, cara. Será que não tem restaurar energia pra usar o elevador? Uai, restaurar instalação. Não, porque quando tem que restaurar energia, Daniel, ele fala ali, sabe, como objetivo pra mim, que eu tenho que restaurar energia. E não tem nada ali, só tá falando pra mim, ó, chega de enemies to the sons, exoplanetária, só isso. Não tá falando nada pra restaurar. Tá falando pra eu ir, seguir meu coração, como o legado falou. Siga seu coração. Nossa, eu andei tudo lá pra nada, né? Caralho, borracha. Não tinha um elevadorzinho ali, sério. Não tinha nada. Não é aqui em cima? Mesmo? Não é aqui em cima? Andem dizendo que é o teu... O quê? Andou dizendo que tu é o baiano. Se não tá com sono, tá com fome. Que isso, Elian?
Meu Deus, Elian. Porque tu nunca ouviu os sons que o Minecraft faz enquanto você minera numa caverna escura? Mac, por que as estrelas não fazem miau? Por que os astronomia? Pronto, parei. Caraca, moleque. Meu Deus. Peraí que eu me perdi. Me perdi tentando te encontrar. Já fui embora, querendo nem voltar. Penso duas vezes antes de falar. Porque a vida é louca, mano. A vida é louca. Eu sempre fiquei quieta, agora eu vou falar. Se você tem boca, aprende a usar. Gente, já deu pra mim que tinha que dar, sério. Tô cansadíssima, não tô conseguindo. Esse bicho tá me estressando. Não tô conseguindo achar o local. E tá foda, não consigo achar o local que eu tenho que ir. Aí já estamos falando pra mim que eu tô mais longe de onde eu tinha que estar. É sério, é sério. Eu tô perdidaça mesmo. Se alguém souber pra onde que eu tenho que ir, me fala, sério. Tenha uma ótima madrugada. Obrigada, ligador. Sério, mano. Se alguém souber pra onde que eu tenho que ir, me fala. É a mínima ideia pra onde que eu tenho que ir. Vou te falar, siga em frente. Vou puxar seu pé à noite, Maggie. Tá bom. Tudo bem? Eu não tenho medo mesmo. Tô cansadaça, tô cansadaça. Tô cansada. Não tá cansada, não. Tudo mentira, tô cansada, sério. É porque começa a cansar, né, psicologicamente. Você fica tentando fazer os negócios, não tá achando pra onde tem que ir. Chatice, sério, eu tô perdido. Puta merda, que foi esse negócio verde que eu aqui no chão? Que foi esse negócio verde que eu aqui no chão? Sério? Que foi aquele negócio verde que eu no chão? Cocô de alienígena, é sério? Uai, não tinha nada aqui. Fudeu. Cara, o bicho é cego. Eu tava do lado dele e não me viu entrando dentro do armário. O bicho é cego, mano. Vocês viram a cauda dele aqui no chão? Ele subiu nesse bagulho aqui, ó. Nesse teto aqui, ó. Tava do ladinho dele, sério. Ai, gente, sério, pra mim já era. Já deu o que tinha que dar, tô cansadaça mesmo. Depois a gente vê como é que faz essa parte aqui, tá? Na próxima live, no caso amanhã, né?
No caso é hoje. Hoje já é domingation. Né? Hoje é domingation. Hoje, às 11 horas da noite, a gente se encontra novamente aí com o Alice Leite. Então, tá, galerinha? Até a próxima, Cris. Muito, muito obrigada pelo superchat, viu? Que você ajudou o canal aí. Isso é muito importante pra mim, tá? Me ajuda demais, sério. Muito, muito obrigada a todo mundo que colocou a gente. Fica todo mundo com Deus. Ótima noite pra vocês. Deus abençoe a noite de vocês. Muito obrigada a vocês aí que colaram com a gente. Tiveram paciência. Se divertiram aí com meus gritos, minha rage. E é isso, gente. Fica todo mundo com Deus. Beijo no coração de todo mundo. Tchau, tchau. Bom descanso pra vocês. Tamo junto. E é nóis, galera. Até a próxima. Tchau, pessoal. Tamo junto. Tchau. Around your soul.